Bom, pessoal, vamos lá agora falar um pouco de Mateus, né? Será que Mateus plagiou Daniel? Então esse vídeo aqui vai ser um vídeo interessante, vai ser quase como aqueles da análise crítica, mas vai ser de um outro ponto sobre o sepultamento de Jesus. E se por acaso a fonte que Mateus usou pode ter sido Daniel, se ele pode ter se inspirado no livro de Daniel. Os evangelistas divergem acerca de como foi o sepultamento de Jesus. Marcos, que é o mais antigo, né, dos evangelhos, ele é bem mais simples, né, no seu relato, enquanto que Mateus, estranhamente, ele é o mais fantasioso dos três sinóticos. Ou seja, aquela teoria da fonte Q, que a gente sempre fala aqui no canal, é que Marcos é o mais antigo e Mateus e Lucas podem ter usado Marcos como base, e uma outra fonte, uma hipotética fonte Q ou outros relatos. Só que no caso do sepultamento, Mateus, ele coloca muita coisa que Marcos e Lucas não colocaram. Então é essa hipótese que a gente vai trabalhar aqui nesse vídeo, sobre da onde Mateus pode ter tirado as bases para compor o sepultamento de Jesus no seu evangelho. Primeiro aqui eu vou mostrar só rapidamente as diferenças, né, dos três evangelhos no sepultamento. Aqui no começo não tem muita diferença. Colocaram Jesus no sepulcro, Mateus e Lucas concordam. As mulheres foram ao sepulcro. Há uma pequena variação com relação ao nome das mulheres, mas os três sinóticos concordam. Aí nós temos todo esse trecho aqui que só Mateus menciona, que ele fala que os sacerdotes se reuniram no dia da preparação, que seria uma coisa completamente estranha, né? Porque o dia da preparação era o dia da Páscoa, então os sacerdotes não iam se reunir nessa data. Mas tudo bem, Mateus menciona isso. E aí os fariseus, estranhamente, né, mandam colocar guarda, né, para vigiar o túmulo de Jesus, porque ele dizia que ia ressuscitar. O que também é estranho, né? Se eles acreditassem que Jesus ia ressuscitar, eles não teriam condenado Jesus, né? Mas mesmo assim, Pilatos, né, diz a eles: "Tá bom, tende guarda, fazei conforme entenderam." Aí eles foram lá, mandaram os guardas que ficaram lá selando a pedra do sepulcro. Primeira pergunta: por que que Mateus e Lucas não mencionam isso? Da onde que Mateus tirou essa informação que só figura no evangelho dele? Então, é curioso isso. Depois aqui tem mais uma harmonia, né, entre os evangelhos. No primeiro dia da semana, as mulheres vão lá, só tem uma variação sobre quem eram as mulheres, mas até então não tem nenhuma discordância. Aí depois, as mulheres perguntam, segundo Mateus, né, quem vai remover a pedra do sepulcro? Aí elas viram que a pedra já estava removida, beleza. O que concorda com a narrativa de Lucas, que fala que a pedra já estava removida quando as mulheres chegaram lá. Mas quando chega em Mateus, ele coloca toda uma outra história em cima. Ele fala que teve um grande terremoto, que ninguém viu. Nem Marcos, nem Lucas. Ele fala que um anjo do Senhor desceu do céu, né, quando chegou, removeu a pedra. Então aqui ele já coloca um personagem na história, que é um anjo do Senhor que desceu. E ele fala sobre esse anjo. Ele fala que seu aspecto era como um relâmpago, as vestes eram brancas como a neve, e os guardas que estavam lá aguardando ficaram assombrados, né, e como mortos. Tá, por que que Mateus e Lucas não viram isso? Da onde que Mateus tirou essas informações se Mateus usa provavelmente o relato de Marcos como base? É estranho. E aí depois, continuando, as mulheres chegando lá segundo Mateus, elas viram um jovem lá sentado. O que Mateus falou que era um anjo que estava lá sentado. Lucas dá uma variação aqui, eles falam que eram dois homens. Por que que Lucas duplicou aqui? Também não sabemos ainda. Aí continuando, tem pouca variação aqui na continuação do relato. No evangelho de Mateus, eles mandam elas dizerem aos discípulos e a Pedro. É estranho porque que ele destaca Pedro aqui, né? Parece aquelas cartas paulinas, que Pedro tem uma. Como se ele não fosse parte dos discípulos. E as mulheres, segundo Mateus, estavam com temor e assombro, elas ficaram assustadas com aquele jovem. Já segundo Mateus, não, ele só fala que ela mandou dizer aos discípulos, né, esse anjo, e que elas estavam com temor e grande alegria ao mesmo tempo. Então ele já muda um pouco o relato, elas estavam alegres. E Lucas varia um pouco, né? Lucas só fala que elas foram dizer aos 11, né? Porque Judas tinha se matado, então elas foram dizer aos 11 apóstolos. Então o que que nós vimos aqui? Nós vimos que Mateus coloca uma suposta conspiração dos judeus, que Marcos e Lucas não viram. Ele coloca um anjo, coloca um terremoto e esses elementos que Marcos e Lucas não viram. Lembrando que Mateus com certeza pode ter usado Marcos como base. Então, como vemos, a narrativa de Mateus, ela é mais fantasiosa, com terremotos, anjo reluzente, é o único que menciona lá a guarda dos judeus, etc. Mas essa narrativa de Mateus, ela se assemelha muito à narrativa de Daniel. Lembrando que eu já mostrei aqui nesse canal que Daniel também é só uma lenda, foi escrito depois, ali as histórias ali, a maioria não são reais, é só para transmitir uma mensagem. E mesmo assim é possível que o autor tenha inserido elementos dessa lenda de Daniel para fazer uma tipologia de Jesus.
para poder dizer que eram histórias parecidas. Então, se Mateus tinha conhecimento de Daniel, e ele coloca elementos, esses elementos aqui, ó, que não tem nos outros, se ele tirou de Daniel, será que ele tinha em mente uma história real? É uma pergunta interessante, porque Daniel, as histórias ali são meramente histórias, né, e não histórias. Mas mesmo assim, muito desses elementos aqui, ó, que a gente só vê em Mateus, a gente vê na lenda de Daniel. Vamos ver aqui, por exemplo. Primeiro, a inocência de Pilatos, né, que ele lava as mãos e fala: "Estou inocente do sangue desse justo." Isso é tirado daquele capítulo, Deuterocanônico de Daniel, né, que é o capítulo 13, que não tem na Bíblia protestante, aonde no julgamento de Suzane, o rei fala: "Sou inocente da morte dessa mulher." O que, aliás, essa frase aqui de Pilatos não condiz com Pilatos histórico, né, que era um homem cruel, sanguinário, e não como é narrado nos evangelhos. Já aqui no capítulo 6 de Daniel, é falado, inclusive aqui eu inverti a ordem, perdão, Mateus, fala que colocaram Jesus no sepulcro, numa cova, colocaram lá numa cova e com uma rocha. Lembra muito Daniel na cova dos leões, né, que o rei mandou lançar Daniel numa cova. Aí depois ele diz, né, segundo Mateus, naquela conspiração lá dos judeus, né, que Pilatos mandou eles pegarem guardas para selar a pedra. Foram os guardas que foram lá e selaram a mando de Pilatos, ou com autorização de Pilatos. É parecido com a história de Daniel, né, que quando Daniel é colocado lá na cova dos leões, também eles mandam guardas, né, pegarem uma pedra e colocar sobre a boca da cova, para selar a cova. Coisa que também é omitido por Marcos e Lucas. Então aqui você vê que foi Nabucodonosor que mandou selar a cova dos leões, assim como Pilatos que mandou selar a cova de Jesus. Aí depois Mateus fala aqui do anjo, né, que tinha um aspecto como relâmpago e as vestes brancas como a neve. Essas descrições são bem parecidas, né, com a descrição dos anjos lá de Daniel. Que nem aqui no capítulo 10, Daniel se levanta e olha um homem vestido de linho, e o seu corpo era como berilo e o seu rosto parecia um relâmpago. Ok, dando a entender que era um ser celestial. Que nem aqui em Mateus, ó, e o seu rosto era como um relâmpago. E aqui em Daniel 7, quando ele fala do ancião de dias, ele fala que a sua veste era branca como a neve. Parecida aqui com a descrição de Mateus, ó, que a veste daquele anjo era branca como a neve. Então, será que Mateus estava usando essa lenda de Daniel como base? Porque, segundo Marcos, foi um jovem. Segundo Lucas, foi dois jovens. Já na descrição de Mateus, é bem parecida com a descrição dos anjos lá de Daniel. Aí depois Mateus fala que os guardas ficaram assombrados com o terremoto, que o anjo removeu a pedra, né? Eles caíram como mortos, né? Eles ficaram tão assustados que eles caíram como mortos. Não dá a entender que eles morreram, mas ficaram como se fossem mortos. É parecido com a descrição de Daniel, que quando o rei manda colocar os amigos de Daniel lá na fornalha ardente, a chama da fornalha matou aqueles guardas, os homens, ou seja, os guardas morreram. Então Mateus, de forma parecida, ele fala que os guardas e ficaram como que mortos, ou seja, parecido com Daniel. E aí, por fim, ele fala aqui, né, terminando, que quando Jesus reaparece depois aos discípulos, ele fala: "Foi-me dado todo o poder no céu e na terra." Parecido com Daniel, que fala lá do ancião de dias, e depois ele fala: "Foi-lhe dado todo o domínio, todo o poder, e a honra e o reino, para que todos os povos, nações e línguas o servissem." Lembrando que isso aqui só Mateus menciona. Então fica essa pergunta: será que Mateus, além de usar Marcos como base, ele também se inspirou em Daniel para fazer uma tipologia? Lembrando que Mateus é o evangelho que mais faz tipologia, né, com Moisés, com outros personagens do Velho Testamento, etc. Será que ele tinha essa intenção? Será que foi a lenda de Daniel a inspiração de Mateus? Então, analisem aí, tirem suas conclusões, tá bom? Paz a todos.